galera, beleza? De nada com vocês, com mais um vídeo. Estamos aqui no GTA V. E hoje, galera, mais um vídeo de invasão alienígena aqui no GTA V. Bom, como vocês podem ver aí, ó, o Michael está se exercitando, cuidando da sua saúde, andando de bicicleta, num dia lindo pra viver, como vocês podem ver aqui, ó. Céu bastante azul, né? Apesar de algumas nuvens. Talvez chova, talvez não. E será? Ih, rapaz. E aquilo, mano? Peraí. Mano, eu tô tentando parar, ó. Ele tá andando sozinho, velho, na bike. Que é aquilo ali, mano? Galera, parece que... Maluco. Vamos ver, vou chegar perto aqui. Pô, esse percurso eu sempre faço todos os dias. Tem um guindaste ali, ó. Ih, rapaz, parece uma nave. Será que é uma nave do governo? Ih, caramba, a polícia ali, velho. Será que eles vão me deixar passar? Caraca, é uma nave, hein? É uma nave, hein? Alienígena bateu no, na barragem, velho. Eu tô querendo para. Caraca, galera. O policial não vai me deixar chegar perto, mano. Vamos tentar passar aqui. Caraca, moleque. Olha onde bateu, velho. A polícia aí, velho. Ei, pode passar? E galera, não... Caraca, sniper, isso aí, velho? Caraca, essa polícia aqui é da época da... Vamos ver isso aqui. Revolvinho, mano. Não pode passar, galera, mas eu vou... Eu vou ali de intrometido, mano. Eu vou ali aqui embaixo de intrometido. Aí tamo aqui embaixo, hein, mano. Posso ser preso por conta disso. Caraca, olha o tamanho, velho. Caraca, moleque. Que loucura. Galera, muito estranho isso aqui, velho. Bom, vamos sair daqui antes que dê alguma merda. Ih, caramba. Que é aquilo lá no céu, velho? Que é aquilo lá no céu, mano? Que isso, mano? Eita! O que tá acontecendo ali em cima, mano? Caraca, que sombra é essa? Mano, é uma invasão! Meu Deus! Galera, é uma invasão alienígena, mano. Olha ali, velho. Meu Deus! Eu preciso sair daqui, cara. Cara, tá tendo muita explosão ali, velho. Eu tenho arma. Nossa, tem uma aqui. Esse policial tem arma. Caraca, tô aqui de guerra ali. Vamos lá. Matei. Meu Deus. Olha ali a quantidade. Ai, atiraram. Para. Meu Deus. Ali, ali. Morro. Caraca, tá vindo de onde esse tiro? Caraca! Morre! Corre! Tem um tanque ali! Meu!
Que é isso? Caraca, eu vou pegar esse tanque. Caraca. Meu. Vamos sair daqui. Uou. Nossa, mano. Tem muito. Caraca, eles aparecem do nada, mano. É a guerra. O exército tá chegando, mano. Vambora. Caraca. É o fim do mundo. Aqui. Caraca, ele desaparece do nada. Corre, gente, corre. Sai da frente. Caraca, será que dá pra derrubar aquela nave? Olha quantos! Meu Deus, é o caos! Ali, ali, um ali! Tá na frente! Olha isso, velho. Eles estão atirando, eles estão invadindo. Olha lá a nave. Que isso, quem me atirou? São eles, são eles. Nossa, olha a sombra que tá na cidade aqui, velho. O tamanho da nave. Vamos tentar derrubar, galera. Mano, que é isso, véi? Sai daqui, sai daqui. Tem muitos, galera. Será que eu consigo derrubar um? Uma nave dessa? Cara, sorte que esse tanque é blindado. Sorte que o tanque é blindado, mano. Eita! Olha outra ali, véi. Outra nave aqui, ó. Caraca, véi. Tem outra caída aqui, mano. Olha lá, olha lá. Líder. Cara, eu quero tentar derrubar uma nave dessa. Caraca, a polícia, velho. Ali, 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 ali. Os caras não. Mano, se não tiver com blindado, velho, não dá, mano. Eu vou tentar dropar do tanque e tentar derrubar aquela nave. Eu não consigo atirar. Ali, ali, um ali, um ali. Eu preciso subir numa escada.
Aqui. Vamos lá, eu preciso subir numa escada aqui. Olha lá, ali, ó. Caraca, olha o cenário, o exército chegando. Se eu descer da... Se eu descer, eu vou morrer, velho. Se eu descer, eu vou morrer. Assim, do nada. Preciso encontrar um lugar que tem uma escada pra me subir. Num prédio. Olha uma ali. Vamos lá, vou. Tem uma arma ali, uma arma alienígena aqui. Eita! Meu Deus! Eles vão pré-fire! Caraca, velho! O exército aqui comigo! Não dá, velho. Não tem um lugar pra subir aqui. Olha lá a quantidade. Caraca, é aparecer e tomar. Errei. É que eu tô com uma vida de algum alien, não é possível, mano. Ih, tomou o policial. Aqui! A escada, achei a escada. Vamos lá, vamos tentar derrubar. Sobe. Ai! Os caras não erram, mano. Meu Deus. Aí, galera, vamos subir aqui no prédio. Vamos tentar derrubar. Olha a zona, mano. Aqui, sobe. Cadê? Ali. Cai. Caraca, não cai, velho. Vou ter que pegar uma rocket. Armas. Aí. Ih, balançou. Cai. Caraca, o negócio não cai, maluco. Meu Deus. Caraca, o exército tá ali embaixo, velho. Olha a quantidade. Olha a nave lá, velho. Bateu. Mais um. Mano, eu atirei uns mísseis lá. Eu não sei o que eu... Não cai, velho. Ih, cadê a nave? Caiu. Olha ela ali. Caiu. Caiu, galera. Só falta essa. Vamos descer daqui, mano. Caraca, olha o tiro. O ZT não erra, maluco.
Vamos lá, vamos correr, vamos sair daqui. Derrubamos uma. Morre. Mano, é aparecer e tomar. Meu tanque tá ali, meu tanque tá ali. Meu Deus do céu. Sai, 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 sai. Nossa. Caiu, velho. Caiu a nave. Caiu no meio da cidade. Vamos ter que derrubar mais uma, galera. Olha lá, velho. Mano, essa guerra é infinita. Aqui, cara. Olha o tamanho, mano. Conseguimos derrubar. Conseguimos derrubar, mano. Tem muita gente gritando ainda. Caraca. A faísca saindo, mano. Acabou. Vencemos, galera. Vencemos. Vencemos. Caraca, maluco. Que invasão foi essa? Galera, vamos ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Invasão Alien aqui no GTA V. Vocês viram ali que se não botar uma vidinha infinita, não dá pra jogar. É aparecer, levar um tiro e morrer. Aí ia ficar complicado, dando respawn toda hora. Mas é mais pela diversão de matar aliens, velho. Olha lá, derrubamos a nave, ó. Ela caiu, ó. Caraca, velho. Bom, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, clica no gostei, compartilha. Se inscreve no canal. Obrigado por assistir. Até uma próxima. E fui!